Oi. Oi. Quem? Oi. Quem tá aí no comando do rebelde? Quem, Maria? Quem tá falando? Miserável. Quem tá falando? Eu. Tá falando? Eu quem? Qual o seu nome? Pedro. Raquel? Você não sabe ler, não? Tira inteligente. Vou fraco. Tá, vem aqui. Burrinho demais, moleque, mano. Eu chato, chato, nada. Ei. Eu também ainda uma bobona. Quem é bobona? Quem é bobona? Vai tomando. Ah, isso aí é maior merda.
Mm-hmm.